E nesse Dia Nacional dos Animais, o Cidadania abre espaço para falar dessa nossa relação com os bichinhos de estimação. Porque existem muitas campanhas incentivando a adoção. Mas quando um bichinho é comprado, ele também vai se tornar, é claro, que uma alegria, né, na casa. E como fazer essa escolha? Ter um animal significa ter em casa responsabilidade, estar aberto a uma vida diferente. Cidadania está no ar para debater este tema. Está conosco no programa o presidente do Kennel Clube do Rio Grande do Sul, Pedro Armando Ramos Lang. E nós também convidamos pessoas ligadas a ONGs, né? Estamos daqui a pouco, talvez em função do trânsito, a gente deva receber a coordenadora do projeto, a fundadora do projeto Adoradores de Vira-Latas, que fala também sobre não só a questão de animal de raça ou comprar um animal adotado, um animal sem raça. Você que está nos assistindo, você pode participar, a gente enfatiza aqui no começo do programa, participe da nossa página no facebook.com/cidadaniatve. Você pode também participar pelo telefone, dando a sua pergunta aqui para o nosso convidado, através do telefone 3230-1530. Boa noite, bem-vindo. Boa noite. A cidadania, obrigada por aceitar nosso convite nesse horário, né, que é sempre complicado aí, trânsito e tudo mais. Muito bem. O Kennel Clube Rio Grande do Sul agradece o convite para participar do programa Cidadania e falar aos telespectadores sobre cães. Muito obrigado pelo convite. O Kennel Clube tem uma representação em todo o estado? Vamos falar um pouquinho do Kennel Clube primeiro, para ver quem são os associados, são somente animais de raça que podem estar envolvidos, proprietários de animal de raça, animais de raça? Muito bem. O Kennel Clube Rio Grande do Sul faz parte de um conjunto de Kennel Clubes do estado. Foi o primeiro Kennel Clube que houve no Rio Grande do Sul e, por ser o primeiro, foi chamado Kennel Clube do Rio Grande do Sul, mas, na verdade, ele tem uma base territorial em Porto Alegre, mas ele tem associados de todo o estado. Nós estamos vinculados à Federação Cinológica do Rio Grande do Sul, a FECIRS, e, por consequência, também vinculados à CBKC, que é a Confederação Brasileira de Cinofilia. E são pessoas que têm criatórios de animais? Na verdade, o Kennel Clube do Rio Grande do Sul é um cartório de registro de cães. As pessoas têm cães de raça pura e comparecem ao Kennel, registram os seus cães, mas, além disso, o Kennel Clube bem, desenvolve atividades sociais, atividades técnicas, como palestras, simpósios, conferências sobre animais, enfim. A gente desenvolve, de certa forma, uma cultura cinófila ainda muito carente no Brasil. Sim. Então, o objetivo também é que as pessoas tenham conhecimento da cinofilia. Cinofilia é um termo muito amplo. Cinofilia significa gostar de cães. Exato. Mas nós gostamos mais ainda que praticamos esse exercício da atividade de criar, expor, competir, enfim. Quantas raças que são cadastradas no Kennel Clube? Olha, no mundo existe, segundo levantamentos, em torno de 450 raças caninas. Somente as raças de caninas? 400 raças. Raças. Uhum. Em torno de, o Rio Grande do Sul, evidentemente, não tem esse número todo de cães registrados lá no seu cartório. Mas tem um número bastante significativo, e nas exposições comparece em torno de 75 raças, por exemplo, diferentes. Como é que são organizadas essas exposições? Porque, assim, ó, infelizmente, eu até fiz questão de salientar que a gente convidou, nós entramos em contato com várias ONGs que são muito atuantes com os animais, porque a gente vive um problema social muito forte, muito sério, de animais que são abandonados. Né? E é claro, vocês representam uma outra ponta, pessoas que amam seus animais e que vão tratar bem, que têm uma relação diferenciada. Qual é o papel social do Kennel Clube até com relação a esse trabalho de animais que são abandonados, animais e muitas vezes animais de raça, né? Muito bem. Na verdade, o Kennel Clube reconhece essa situação que acontece com os cães, normalmente sem raça definida, essa espécie de abandono, e reconhece também essa atividade social que essas ONGs fazem. São pessoas abnegadas, pessoas que fazem isso por diletantismo, muitas vezes dispondo de recursos próprios para manter um plantel enorme de cães abandonados. Realmente é uma atitude louvável, e o Kennel Clube do Rio Grande do Sul quer se aproximar dessas ONGs. Nós queremos fazer um trabalho social também, já existe um projeto. Nós queremos fazer com que os nossos associados participem com seus cães, comparecendo a escolas, hospitais,
asilos, para que façam uma espécie de um trabalho de chamado cão-terapia, no auxílio às pessoas que têm alguma dificuldade, e o cão, com o afeto que ele pode proporcionar, realmente acaba beneficiando essas pessoas. Nós estamos acompanhando agora umas imagens que a gente fez toda uma seleção de bichinhos, de gatos também, porque, claro, são gatinhos aí de estimação de pessoas daqui da casa, né? Então, nossos gatinhos, principalmente os gateiros aí, que a gente quis mostrar também esses, não são de raça, agora os cachorrinhos, ó, também tem os cachorrinhos, porque hoje nós queríamos falar de raça e também desses que sem raça definidas, os SRD, né, que a gente chama, que no Brasil é uma raça quase que, no Brasil são muito comuns, assim, a gente vê esses bichinhos. Na verdade, não importa. Que tem no mundo inteiro, mas no mundo cada um inteiro. Tem só que, como eu vinha falando, existe uma cultura sinófila ainda que no Brasil ela está engatinhando, embora nós saibamos que o segmento pet é um dos segmentos que mais cresce no mundo, a gente vê que no Brasil ainda falta esclarecimento sobre isso, e compete a nós, dirigentes sinófilos, de levar esse esclarecimento à população, mas também nós, como criadores de cães de raça pura, nós temos nossos vira-latas em casa, nós temos nossos SRD. Inclusive, eu próprio tenho em casa 44 cães, e eles levam a vida de cachorro, a vida saudável, como deve ser. E nós temos também um vira-lato, sobretudo, que ele é diferente dos outros, que dorme dentro de casa. Então, a gente brinca com uma atitude assim meio discriminatória, né? Porque ele dorme dentro de casa, os outros não. E o vira-lata foi adotado? Foi adotado, foi encontrado por uma sobrinha, foi encontrado na rua e levamos para casa. E, aparentemente, esse cão, acho que já vivia em apartamento, porque na minha casa tem elevador, a gente abria o elevador, já entrava direto, e abria o carro, ele entrava. Então, era um cão que eu acho que já tinha, realmente, esse cão foi abandonado. O que, então, que é aconselhado para uma pessoa que, por exemplo, que deseja comprar, então, um cãozinho? Tá, se deseja comprar, o que, que é aconselhado? Tá, tudo bem, a gente tem toda essa questão da adoção, é melhor, é bacana adotar, eu acho que é muito importante, é um ato de cidadania até. Mas se deseja comprar, a pessoa quer comprar, e aí, como é que faz? A adoção, eu acho formidável esse trabalho de adoção. Mas também que tem que ter um trabalho do poder público, um controle dessa disseminação de cães nas vilas, procriando, sem qualquer controle. Então, mas, evidentemente, esses cães não tiveram essa sorte de ter um lar. Então, realmente, merecem esse trabalho de adoção e nós... Nós, como criador de cães de raça pura, como eu referi, também temos cães vira-latas. O próprio Kennel Clube pratica, todas as quartas-feiras à noite, aulas de adestramento gratuitas, e lá comparece cães sem raça definida, na sua maioria, e são muito bem tratados, enfim. E quanto à adoção, eu também penso que tem que ter critérios, porque a pessoa, simplesmente pelo fato de adotar um cão, aquele afã de ter um cãozinho em casa, ela tem que pensar o que que esse cão, que tipo de vida ele vai levar. Porque muitas vezes, sem falar mal, mas muitas vezes o cão é mais mal criado em casa do que se ele estivesse na rua. Uhum. Eu adotei um cão, levei, ele vive dentro de casa, mas ele vive só dentro de casa, num piso escorregadio, ele não toma sol. Então, na verdade, esse trabalho social não foi tão bem feito. Então, principalmente o cão que precisa de espaço, né? Que precisa exatamente. Então, até nós, assim como trabalhamos com cães de raça pura, difundimos essa cultura, a gente sempre orienta as pessoas, quando querem adquirir um cão, primeiro ela tem que saber que tipo de vida ela vai dar para esse cão. Um cão dura muitos anos na vida da gente, vai fazer parte da vida. A pessoa não está adquirindo uma geladeira, um fogão, está adquirindo um bem, um ser vivo, e que tem que ser muito bem cuidado. Então, evidentemente, as pessoas têm que saber se ela quer um cão de companhia, um cão de caça, e com isso ela vai definir o espaço. Muitas pessoas, também só interrompendo, muitas pessoas acham que eu tenho que ter um cão pequeno porque eu moro em apartamento. Às vezes é equivocado esse pensamento, porque o cão pequeno, às vezes, ele necessita mais espaço que um cão grande. O espaço ele deve ser medido pelo temperamento do cão, pela sua necessidade de gastar energia, e não pelo seu tamanho. Então, tudo isso tem critérios na hora de adotar e na hora de comprar. Para evitar, até, inclusive, um futuro abandono. Olha só, pensando nisso, é que a gente quer até dando uma dica, porque a partir desse mês, e vai acontecer todos os meses, a feira de adoção, que é realizada na Unidade de Medicina Veterinária da Lomba do Pinheiro. É uma oportunidade, olha aí, ó, conforme falou aqui nosso convidado, para quem quer adotar um bichinho, mas olha as responsabilidades que tem que ter. Eles chegam doentes, vitimados por atropelamentos, abandonados. Na Unidade de Medicina Veterinária da Secretaria Especial dos Direitos dos Animais,
recebem atenção e cuidados até estarem bem o suficiente para voltar para casa ou para serem adotados. No momento da adoção, são feitas algumas perguntas em relação ao que ela espera, quantos animais ela já tem, se mora em casa, se mora em apartamento, para a gente conseguir direcionar o melhor cão para ela. Também a gente tenta observar se essa pessoa vai ter condições de ficar com esse animal, né, de manter, especialmente quando a gente pensa nos cães especiais, que vão precisar de mais cuidado, de repente uma alimentação especial, alguma medicação a longo prazo, né, para algum problema crônico. Então também a gente tenta garantir que essa pessoa vai ter condições financeiras e tempo também de se dispor a cuidar desse animal. Fazem alegria, né? São muito carinhosos com a gente, né? Eles retribuem o carinho que a gente dá para eles, né? E Débora já tá o nome dela daqui, né? E essa aqui não tinha nome, né? Então eu tô dando o nome de Vitória para ela, porque ela é uma vitoriosa, que ela tá encontrando um lar, né? Uma família para cuidar dela, né? Então é uma vitória para ela, né? As chances de animais como essa simpática cadelinha arrumarem novos amigos humanos em 2015 vão aumentar. A partir de março, as feiras aqui na UMV passarão a ser mensais. A UMV realizará feiras de adoção sempre no último sábado do mês. Além disso, as fotos dos animais para adoção estão na página da Seda no Facebook. Todos à espera de um lar. Muitos estão esperando há anos a adoção aqui. Então, eles poderem ir para uma casa e passar o Natal numa casa é uma coisa incrível para eles. Tá aí a dica de quem deseja adotar um animal. Isso não faltam realmente oportunidades. Mas, Pedro, e quem deseja comprar? O Kennel Club dá alguma indicação? Porque, às vezes, e tem muitas denúncias de lugares que tratam muito mal, assim, especialmente da fêmea que vai procriar, né? Bem, o Kennel Clube do Rio Grande do Sul dispõe um site, kcrgs.com.br. Lá as pessoas podem procurar, existe uma relação de criadores por raça. E o Kennel Clube recomenda, evidentemente, esses criadores. E sobretudo, nós entendemos que os criadores de cães vinculados ao Kennel Clube do Rio Grande do Sul, até por terem cães de raça pura e cães que são relativamente valiosos, eles são criadores conscientes, fazem acasalamentos com critérios, estudam linha de sangues. Então, via de regra, é recomendável que as pessoas se orientem até para saber que tipo de raça vão ter em casa e o espaço que vai ser adotado. E o site do Kennel realmente está aí à disposição para isso. A gente já tem o endereço. Quais são as raças que são, que são mais procuradas hoje, que mais se adaptam também ao nosso clima aqui no Sul? Hoje eu diria assim que as raças mais procuradas, eu acredito que sejam as raças assim, de pequeno porte, como Pug, Bulldog francês, Yorkshire, Maltese, Lhasa Apso, Shih Tzu, mas se procura muito raças grandes também, como Rottweiler, Labradores, Golden Retriever, Akita, Bull Mastiff, enfim, então existe uma procura, aquelas pessoas que já têm mais um estudo sobre a raça que vão escolher, então ela já tem um caminho mais fácil para se dirigir à raça que querem comprar. Se continuarmos falando sobre esta questão de adoção de animais, de compra de animais, vamos conferir o Minuto da Cidadania de hoje. A URGS terá vagas reservadas para refugiados no Brasil a partir de 2016. Vão poder participar do processo seletivo refugiados políticos ou pessoas com visto humanitário no país, como é o caso de muitos haitianos que estão no Brasil. As pessoas podem participar desde que já tenham solicitado pedido de refúgio junto à Polícia Federal. As vagas que vão ser destinadas aos estudantes refugiados são aquelas que eram para o ingresso extravestibular. E a partir da seleção específica para este público, os estudantes terão de cursar o programa de português para estrangeiros. Sendo aprovados, comprovando a fluência na língua portuguesa, eles passam então a cursar normalmente os cursos de graduação na URGS. Nós estamos recebendo no programa de hoje o presidente do Kennel Club do Rio Grande do Sul, Pedro Ramos Lang, que está aí nos abrindo, estamos falando até, mas mudamos um pouquinho a pauta, já que esperávamos a fundadora do projeto Adoradores de Vira-Latas, eu não sei, ocorreu algum problema que ela não pôde vir, então a gente mudou um pouco a pauta e vamos falar um pouco mais do Kennel, do trabalho do Kennel Club. Pois né? As pessoas, quando escolhem um cão de raça,
elas... É pelo quê? Por um modismo, pela beleza, pelo porte, pela tua experiência, assim, quando a pessoa vai buscar um cão? É. Acontece várias situações. Existe, efetivamente, o modismo, mas a pessoa com o modismo, mas ela tem interesse realmente naquela raça e tem esse embalo todo, um cão aparece na TV, um filme, alguma coisa, realmente dá um certo impulso na pessoa em adquirir um filhote. Mas também existe muita procura por estudo mesmo. Se vê muitas pessoas conscientes de sabendo que aquele cão vai ocupar um determinado espaço e o que ele vai ter que fazer, o tipo de necessidade de caminhadas, de passeios que ele vai ter. Então, existe já bastante um estudo sobre isso antes das pessoas adquirirem. E as pessoas também mantêm contato com o Kennel Club e fazem esse questionamento para nós procuramos orientar. Então, essa pessoa que vai adquirir, ela tem esse critério de saber se é um cão que precisa de um espaço maior, um determinado tipo de alimentação, ela tem esse critério? Vocês veem isso? Sim, se observa bastante isso e também compete a nós orientar esse tipo de comportamento da pessoa. Um cão que é um cão de caça, por exemplo, ele não pode conviver num apartamento, ele tem que conviver num espaço maior, né? Então, e alguns cães que necessitam, assim, tem alguns problemas respiratórios, algum problema de pelagem, tudo isso nós orientamos os critérios que tem que adotar para criar esse cão. Como é que vocês entendem essa ideia, assim, de que um animal, por exemplo, eles não deveriam ser tratados como mercadoria? Como é que vocês tratam essas questões? Não posso deixar de te perguntar isso um pouquinho? Sem problema. Na verdade, essa cultura de animais de raça não vem somente dos cães. Se formos na Expo Inter hoje, nós vamos ver lá cavalo, boi, porcos, tudo de raça, e são comercializados. Né? E para uma atividade que a gente sabe que é para alimentação. E, na verdade, os cães, quem compra, paga, para ter um prazer e para dar carinho e ter afeto para esse animal. É uma relação bem diferenciada, até pelo fato de um cão durar muitos anos na vida da pessoa. Então, existe essa retribuição que o cão proporciona à pessoa. E, evidentemente, o cão, sendo de raça pura, ele tem os critérios que todo criador tem para retirar essas ninhadas, ele, evidentemente, ele tem um preço diferenciado, né? E eu não vejo nenhum problema assim, na comercialização de cães. Eu vejo problema na comercialização exagerada, sem critérios, onde as fêmeas não têm um certo descanso de cios, onde as pessoas fazem essa atividade meramente comercial. E como saber disso? Como é que se pode ficar sabendo, ter conhecimento dessas questões, Pedro? No Kennel Club é muito fácil de saber disso, porque existe registros de ninhadas. Então, a pessoa chega para registrar uma ninhada hoje de um casal X. Se daqui a 6 meses ela for registrar com essa mesma fêmea, por exemplo, é sinal que essa fêmea já está no segundo cio consecutivo reproduzindo. Mas os criadores, via de regra, tomam essa cautela. E o recomendável é não... Na verdade, os criadores, eles assim, normalmente uma fêmea, ela acasala a partir do terceiro cio, quando ela já está na fase mais adulta, já desenvolveu. E aí o criador, ele procura estudar o pedigree, estudar uma linha de sangue, para garantir assim, um futuro de uma linha genética recomendável, seguir o padrão da raça, inclusive para evitar desvios de temperamento. Então, esse critério é fundamental. E quantas ninhadas vocês recomendam em vida assim, de uma Olha, uma veja bem, não existe esse critério, porque depende de raça para raça. Tem raças que têm uma vida mais longa, outras uma vida mais curta, enfim, então é muito relativo. O que eu posso dizer é que, na natureza, os cães acasalam disseminado e sem qualquer critério, sem qualquer controle, inclusive cães parentes. Então, o que se vê hoje em muitos cães sem raça definida adotados são frutos desses acasalamentos que não se tem controle, de parentes. Então, inclusive, é uma coisa delicada, porque cães de raças diferentes podem ocorrer de ter, inclusive, um desvio de temperamento, ser excessivamente manso, excessivamente bravo, ou também um acasalamento com muita consanguinidade e trazer prejuízos nesses filhotes de saúde, enfim. Enquanto que cães de raça pura, o criador tem esse controle, efetivamente tem esse controle. E é obrigação, o Kennel Club está vigilante a isso, né? E existem, inclusive, punições para quem não cumpre esses regramentos, né?
da sinofilia. Me passaram que chegou uma pergunta de uma telespectadora que quer saber, a Mariana, que quer saber, vocês até falaram sobre orientação, que vocês fazem esse tipo de orientação, né? Para apartamento, que tipo de raças de cães que se adaptam mais a apartamento? É muito delicado eu dizer isso aqui, porque posso até evitar, esquecer alguma raça e acabar maculando algum criador. Mas, via de regra, assim, alguns cães de raças pequenas, como eu disse antes, o pug, o bulldog francês, o shih tzu, o lhasa. Para a companhia de pessoas mais de idade, também essas raças, ela pergunta também. Exatamente, eu cito essas raças até porque, normalmente, é uma senhora de idade, até para que possa colocar o cão no colo, carregar para cá, lá. Então, precisa ser um cão que não seja muito pesado. Mas nada impede que um cão grande tenha um convívio tranquilamente num apartamento. Acho que faça um passeio num parque, né? É recomendável, evidentemente, que a pessoa tem que levar o seu cãozinho para fazer, tomar sol, caminhar, isso independe da raça. Alguns exigem maior necessidade desse tipo de exercício, né? Pedro, nós estamos encerrando nossa entrevista, mas eu sei que tu tens recados para dar. Vamos ver, o primeiro, eu mostro aqui e tu fala. Esse aqui é o não, que primeiramente, é o... eu, se me permite... Por favor, Eu gostaria de dizer a todos que o Kennel Clube do Rio Grande do Sul é um clube que já está completando agora, dia 21 de março, 70 anos. Então, nós vamos promover, o Kennel Clube vai promover um jantar-baile em comemoração aos 70 anos, no dia 20 de março, a partir das 21 horas, certo. No Yacht Clube Guaíba. Então, nós convidamos a todos que participem disso aí. Se quiserem... adquirir o convite, entre em contato com o Kennel Clube, kcrgs.com.br. E só fala rapidamente que a gente está encerrando, tem uma exposição. Muito bem, isso é uma exposição de cães, onde serão julgados cães de raça pura, evidentemente, por três árbitros, um da Holanda, de Portugal e outro do México. Será no dia 28 e 29 de março, no estádio sinófilo do Kennel Clube do Rio Grande do Sul. Tá certo. Olha, te agradeço muito a tua vinda hoje aqui aos estúdios da TVE, ao nosso programa. Sucesso aí nesse trabalho e, por favor, se empenhem, né, para orientar as pessoas, né, na hora de... Que bacana que vocês... Parabéns pelo trabalho aí que vocês fazem. Ok, muito obrigado, eu agradeço o convite e desejo dizer que o Kennel Clube e essas associações, ONGs, enfim, nós queremos trabalhar em conjunto porque entendemos que o nosso objetivo se converge num só, que é o amor aos cães e jamais maus tratos, e devemos denunciar isso e devemos adotar cães, não importa que raça seja. O cão, raça pura ou não, é um animal que nos proporciona muitas alegrias. Tá certo. Agradeço. Nós terminamos essa edição de hoje. Lhe desejamos uma boa noite, um bom final de semana.